Fácil, prático e tem um custo baixo. Então, ó, pode fazer à vontade aí que eu tenho certeza que vocês vão gostar muito dessa receita. É uma receita que eu aprendi com a minha mãe, então eu resolvi trazer aqui pro canal mais uma das receitas da minha mãe pra vocês, tá bom? Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo, fique à vontade pra curtir, pra comentar e pra compartilhar os nossos vídeos, tá? Só não se esqueça de se inscrever, ativar o sininho de notificações para você sempre receber aí as nossas receitas. Agora então, meus amores, vamos lá aprender a fazer esse biscoito de farinha de milho, porque eu tenho certeza que ele é sucesso. Vamos lá então? Então, meus amores, para começar aqui em uma vasilha, nós vamos acrescentar 2,5 copos de farinha de milho. Essa farinha aqui, olha... 2 copos americano de leite, pode ser gelado ou temperatura ambiente, mas eu prefiro temperatura ambiente, tá? Eu vou colocar aqui e vou misturar muito bem e deixar hidratar por aproximadamente 10 minutinhos. Agora que já está bem hidratada essa farinha de milho, nós vamos acrescentar o restante dos ingredientes. Olha só para vocês verem como fica. Que são 3 copos americano de goma, que é o mesmo polvilho doce, meia colher de sal, meio copo de óleo, só que eu vou deixar um pouquinho para desgrudar das mãos no final. Vamos mexer bem. E agora, aos poucos, nós vamos acrescentando os ovos, tá? São 3 ovos e vamos amassando. Amores, e esse é o ponto perfeito da nossa massa então, tá bom? Agora, eu gosto, então eu vou acrescentar aqui 1 copo de queijo ralado, mas é completamente opcional, tá bom? Você coloca se você gostar, se você quiser aí um saborzinho de queijo nesse biscoito, pode colocar que é uma delícia. Mas se não colocar também, não tem problema, tá bom? Dá super certo também. Forma untada com um pouquinho de óleo, bem pouquinho mesmo, tá? Gente, agora antes da gente começar a enrolar aqui, não esqueça, corre lá e já coloca o forno para pré-aquecer, tá? E pode enrolar. Eu gosto de enrolar ele nesse formato aqui mais arredondadinho, mas você pode enrolar no formato que você quiser que tá tudo certo. Eu só esqueci de falar, gente, que eu estou enrolando com a luva, então não está grudando nas mãos. Mas se a hora que você for enrolar estiver grudando nas suas mãos, você pode estar passando aí um pouquinho de óleo nas mãos, tá bom? Agora é só levar para assar em forno pré-aquecido a 180 graus por aproximadamente aí uns 35 minutos. Mas você olha sempre e deixa o ponto que você quiser. E já estão prontos, lindos, e agora é só fazer o café, né?